canal, curte o vídeo e corre me seguir lá no Instagram, que é @lufradocunhablog. Por lá, gente, eu vou postar várias novidades e atualizações que não vão sair em alguns tours. Pessoal, eu tô muito feliz que vai sair o tour pelo Closet, gente, sério. Tem algumas coisas ainda pra chegar que eu comprei pro Closet, vai ter algumas atualizações. Só que vocês já estão ficando tão loucas, me cobrando tanto pra saber como que tá ficando tudo, que eu decidi soltar o tour pra vocês. E aí as atualizações que for tendo, tanto do Closet, quanto no estúdio, no quarto, na cozinha, na sala, no banheiro, eu vou mostrando pra vocês lá no Instagram. Então é muito importante que vocês fiquem comigo lá, né, grudadinhos, coladinhas, porque eu, lá eu mostro tudo pra vocês, e além de vocês poderem me acompanhar em tempo real, né? Então, combinado, né? Então, pessoal, sejam muito bem-vindos ao Closet da Lu. Então, sejam muito bem-vindos ao meu Closet. Gente, sério, eu tô muito feliz. Então, logo na entrada, aqui nessa parede, tem um espelho enorme. A gente parafusou já ele na parede, então ele não fica, né, no chão, fica parafusado certinho. Aqui é onde acende, né, o acendedor. A gente colocou uma canaleta, ficou muito linda. Aqui a gente colocou, é muito especial esse cantinho pra mim, porque aqui eu trouxe essa bolsa, esse conjuntinho de uma viagem que a gente fez pra Porto de Galinhas. Vocês sabem que eu amo viajar, eu já, nós somos, né, apaixonados por viagens. E eu sempre trago alguma coisa que signifique muito, que marque a nossa viagem. Eu adorei esse kit, esse kitzinho, e aí eu quis colocar ele aqui, sabe? Porque na bolsinha tem a frase, né, viajar é trocar a roupa da alma. Então isso eu achei demais. Então eu coloquei aqui, ó, né, acho que ficou bem bonitinho. No Instagram, quando eu tinha mostrado pra vocês alguns, como que fala? Esqueci, mas tipo, sabe, mostrando algumas coisas, ele não tava aqui, ele tava em outro cantinho, só que aí eu coloquei ele aqui. E esse espelho, gente, ele mostra exatamente o look completo. Hoje eu tô com uma ajudante, que é a minha sobrinha Isa. Fala oi lá no espelho. E ela vai me ajudar a gravar, que aí você, eu acho que dá pra ver melhor, né? Vocês conseguem acompanhar e eu consigo falar mais também, mostrando pra vocês. Então aqui, ó, como vocês podem ver, ó, vamos um pouquinho pra longe. Gente, mostra tudo, olha só, mostra exatamente o look completo. Vindo pra cá, vamos começar por essa, né? Que aqui é o meu xodó. Aqui tem mais uma porta que eu vou mostrar pra vocês em breve, que essa é a entrada do estúdio, é uma das entradas. Tem essa e a entrada principal é a de fora, que é aquela porta de correr do estúdio. Mas isso no tour do estúdio eu explico pra vocês certinho. Mas tem a entrada que não precisa entrar pela minha casa por nada, a entrada do estúdio por fora. E aí, pra eu poder entrar no estúdio a hora que eu quiser, tem a entrada por dentro de casa, que é ótimo. Então essa daqui é a entrada do estúdio. Então aqui do lado tem essa coleção de cintos. Mano do céu, gente, olha esses cintos, as coisas mais lindas. Depois eu mostro, falo mais pra vocês. Aqui tem esse quadrinho, Mi Casa, Tu Casa. Quem vai lembrar, quem lembra da... da primeira reforma que eu fiz, né, no cantinho, esses quadros eram de lá, então eu trouxe ele pra cá. Aqui do lado tem os closet, o guarda-roupa, né, gente, é o meu xodó. Era meu sonho, acho muito importante falar, era meu sonho ter um closet, e ver isso realizado, pra mim, gente, eu fico horas e horas aqui parado olhando cada cantinho. Então aqui, ó, olha isso, que sonho, gente. Aqui eu coloquei as roupas que são mais levinhas, sabe? Que amassa mais. Então aqui vai ficar todos os meus vestidos, ó. Aqui já tem uns. Aqui são as minhas blusinhas de manga bufante, algumas mais leve. Aqui na parte de baixo eu coloquei todos os meus casacos, que são um pouco mais sociais, ou simplesmente, né, pra não amassar. Nessa parte daqui eu coloquei os meus casacos, as minhas blusas, né? Aqui só de lã. Aqui tem de lã e tem os moletons. Aqui tem as minhas calças que eu comprei. Tô louca, inclusive, pra fazer vários looks pra vocês. Aqui ficam os shorts. Lá embaixo fica roupa de dormir, meus pijamas. Nessa parte daqui, coloquei blusas. Nessas daqui, só camisetas, ó. Aqui tem umas blusinhas. Nessa parte, apenas calça jeans. Nessa parte, são as calças de tecidos mais leves. E lá embaixo tem um pouquinho de tudo. Aqui tem
saias, macacão aqui também. Ali tem alguns uniformes. E nesse lado daqui, ó, eu coloquei todas as minhas blusinhas que são com um modelinho mais, sabe, pra sair assim. São mais leves também, elas amassam com facilidade. Então eu coloquei elas aqui. E lá embaixo são os meus casacos, que são pra inverno mesmo, que são bem frio. E aqui de frente temos o quê? A penteadeira. Gente, ela fica ótima, ficou muito bom pra mim se maquiar tudo. Então aqui continua, depois eu vou fazer um tour completo pela penteadeira, porque mudou várias coisas. Então aqui, né, a bancada da minha penteadeira, tudo. Vindo pra esse lado, temos o quê? A minha coleção de sapatos, de bolsa. Gente, olha esses, que lindo. Depois eu vou fazer, vou mostrar pra vocês com calma também. Mas aí ficou meio que assim, ó. Então, dos lados tem a minha bolsa. Olha essa bolsa que linda, gente. Tem essa, eu coloquei essa, tem mais aqui. Então aqui são os sapatos e bolsas. Aqui vai passar por algumas mudanças. Porque essa cômoda... eu precisava de alguma coisa com gavetas, né? Então isso daqui foi ótimo. Só que o que acontece? Ela não vai ficar nessa tonalidade de rosa. Ela vai ser branca, justamente pra ornar com tudo aqui no closet, né? Só que vocês estavam tão loucas pra mostrar logo tudo que eu não ia dar tempo de pintar antes do tour. Então, ó, quando eu vou mostrar pra vocês depois lá no Instagram, ela vai estar branca, que eu vou pintar ela de branca. E aqui em cima vai ficar umas divisórias com óculos. Então aqui vai ser tudo... óculos, e essas bijus, não sei, não necessariamente, sei onde que vai ficar essas daqui, ó, que são brincos, tudo. Aqui eu coloquei esses pomponzinhos, sabe, pra amarrar cabelo, e nesse daqui são os pompons, só que tem esses rabicós, então aqui é só de rabicó, ó. E aqui são as minhas tiaras, que eu amo, né? Aqui eu coloquei essa bolsa que eu sou apaixonada. Tem esse quadrinho. E aqui eu quis colocar, ó, pra colocar os meus colares. Porque o que eu queria, gente? O que que eu acho que importa aqui no closet? Tudo assim, na minha cara, pra eu poder me arrumar e ver o que que combina, sabe? O que que fica realmente bom. Então eu vendo as peças, já vou conseguindo combinar. Porque eu tô vendo todas as peças, tá? Então essa calça eu vou combinar com essa blusa. E aí eu coloco, aí eu já tô aqui olhando pra todos os colares que já estão expostos. E aí eu pego, já vejo. Então isso vai facilitar muito nos meus looks. E principalmente pra mim me arrumar mais rápido. Então eu queria deixar tudo assim, já à mostra, pra eu poder facilitar, sabe? Então achei lindo. Coloquei aqui os meus colares. Dei uma limpada, me desfiz de bastante, que eu não usaria, não uso, né, então tava parado. Então aqui, a única coisa que vai mudar é que essas bijus aqui, elas vão ficar em outro lugar. Aqui vai ficar esses acessórios, talvez eu troque isso daqui por umas bandejas mais bonitinhas. Aqui vai ficar então os meus óculos, é umas divisórias, gente, tão lindas, sério. E aí fica os óculos, né, nas divisórias. E aqui, esse móvel vai ser branco. Então a única coisa que muda é isso, gente. Eu tô muito feliz. Futuramente também vou comprar um tapete pra colocar aqui certinho. As minhas malas ficaram em cima, né? Aqui tem essa grande. Tem uma pequenininha que já tá ali. Aqui eu coloquei dentro disso daqui tá coisas de praia, biquíni, saída de praia, essas coisas. Aqui dentro tem as minhas, tipo, sutiãs, calcinhas, meias, tem essas coisas, né? Porque isso não pode ficar à mostra, né? Então, eu acho, ficou ótimo nas gavetas. E esse é o meu closet, gente. Eu tô muito feliz, eu realmente espero que vocês tenham gostado desse tour, porque ele é muito importante pra mim. E como eu falei pra vocês, né? É a realização de um sonho, gente. Realmente, eu tô muito, muito, muito feliz, porque era algo que eu queria... há muito tempo. E eu sempre falo pra vocês, né, que todos os tours, todos os vídeos que eu faço mostrando alguma coisa ou de compra, não é pra exibir, não sei o que, gente, é pra falar pra vocês que a gente consegue realizar todos os nossos sonhos. E isso é muito importante, a gente ter vários sonhos dentro dos nossos corações. Então esse daqui é a realização do meu, e assim, eu tô muito feliz, de verdade, sabe? Eu tô realmente realizada. E aqui, se preparem, porque aqui nesse cantinho, meninas, vocês vão ver vários vídeos de looks, de makes, e eu vou estar
realmente muito nesse cantinho aqui, porque, né, eu tô muito apaixonada. Eu espero que vocês tenham gostado, então não esqueçam de deixar o curtir de vocês. E lembrando, se você é novo, caiu aqui nesse vídeo, já se inscreve também, porque isso me ajuda muito. Corre lá no Instagram pra me seguir, que é @luproducunhablog. Um grande beijo da Lu e fiquem com Deus. Tchau, tchau!